É só essa semana! A Lar Brasil vai estar lotada para a Super Queima de Estoque. Produto novo na caixa com até 60% de desconto. Lavadora de máquinas quilos, R$ 799 por R$ 439 à vista. TV Samsung 32 polegadas de R$ 1.999 por R$ 1.499. Colchão Titânio Solteiro de R$ 499 por R$ 249. É pra zerar o estoque. Lar Brasil, pensando em você.